CT da Fighter Sport com o Júnior Killer. E aí, Júnior, qual a expectativa pra disputar o cinturão lá do Xotô, bicho? Irmão, a expectativa aí é a melhor possível, né? Nossa, aí a gente vem aí de treinamento forte aí, intenso, preparado fisicamente, tecnicamente, psicologicamente. Fizemos aí um trabalho excelente aí com o Alexandre da Cetan também, junto com ele, com o Valden da nutrição. Ou seja, a gente trabalhou em todas as áreas, jiu-jitsu, boxe, wrestling, muay thai, MMA. E sempre com a liderança do mestre Evilás, né, que é quem lidera aqui a equipe Fighter Sport. Graças a Deus a gente conseguiu fazer um bom trabalho, a gente tá com a melhor expectativa possível. E aí, Júnior, falando em jiu-jitsu, bicho, em chão, falaram aí que tu não tinha chão, aí tu calou a boca de geral aí na tua última apresentação. É, acho que assim, cara, cada luta é uma luta, né? Graças a Deus eu realmente treinei, dei mais uma ênfase aí na luta passada no chão. Continuo treinando no chão, mas assim, acho que luta é luta e você tem que estar preparado para tudo. Meu forte, lógico, é em pé, mas não necessariamente a luta tem que se desenrolar em pé. Então, se for pro chão, eu creio que eu tô preparado. E aí, Júnior, qual a tua expectativa aí, a tua estratégia para fazer o Hernani virar freguês, bicho? Cara, é o seguinte, a estratégia é a mesma de sempre, né, cara? É estar preparado e lutar com fé em Deus, garra, determinação. Graças a Deus, eu acho que a gente fez um belo trabalho, preparado eu tô e vou atrás dessa vitória, cara. Estratégia mesmo é a luta, onde quer que ela ocorra, em cima, no chão, acho que tem que estar preparado para isso. E é isso aí, é chegar lá, fazer o trabalho, poder desempenhar o melhor papel possível e, se Deus quiser, voltar com esse título sul-americano aqui pro Ceará. E aí, Júnior, deixa um recado aí pra galera que tá torcendo por ti, bicho, agradece aí, patrocínio. Bom, então, galera, só tenho a agradecer em primeiro lugar a Deus, a Jesus, cara, que realmente ele tem renovado minhas forças a cada dia, tem aberto portas, dado oportunidade. Tenho a agradecer aí ao público cearense que aposta aí, sempre tá aí me dando essa força, torcendo. Peço que o pessoal possa estar orando por mim aí, para que tudo dê certo, a gente possa trazer mais esse título aqui pro Ceará. E gostaria de agradecer, né, o mestre Evilás Feitosa, líder aqui da Fighter Sport, toda a equipe, enfim, todo mundo que ajuda, não só os que competem, os que ajudam com sparring, mas os que marcam tempo. Acho que todo mundo está unido aí, presente, no mesmo caminho. E agradecer ao meu patrocinador aí da Rian Tecidos, o Dr. Fernando, que tem se empenhado aí junto a apoiar no esporte e realmente tem sido de grande ajuda para minha preparação. Agradecer ao Dereca da Freedom of Tattoo, agradecer ao Dr. Ricardo Façanha, que me dá um apoio, agradecer ao Alexandre da Cetam, meu preparador físico, ao Valden Capistrano, nutricionista, ao Rubens do S, o Caperro, que treinou meu boxe, Fabiano Bertrano, jiu-jitsu, e enfim, a todos os nomes aqui da Fighter Sport, né? Toda a equipe. E é isso aí, galera, agradecer a vocês do Meia Guarda aí por esse apoio, pelo espaço que estão dando. E se Deus quiser, vai dar a vitória dia 17. Espero que esteja torcendo por mim aí. Deus abençoe a todos vocês, galera. Valeu.